Todo mundo diz, né, que quando você começa a ouvir música ou tocar, você vai para outro mundo. Para mim, e acho que para quem vier assistir, vai ser muito importante esse projeto dos Horizontes. Missão de Santa Marcelina Cultura é formar, transformar pessoas, para que o jovem possa ver a vida, possa ver um outro universo através da música. Na verdade, o nome do projeto é Horizontes Musicais, né? Então é ver outras formas de música, os horizontes. Os Horizontes Musicais são uma série de concertos ligadas ao programa Guri Santa Marcelina, né? O Guri São Paulo e Grande São Paulo, que tem como objetivo levar concertos, grupos musicais para diferentes pontos da cidade e também da Grande São Paulo, né? Com dois objetivos principais, que são, primeiro, a formação dos alunos, né, ampliação do repertório deles, dos horizontes musicais, daquilo que eles imaginam, daquilo que eles experimentam como música, e também ampliar o repertório e formar o público das comunidades nas quais o Guri está inserido. Sempre nota que mexeu em alguém. Se a gente, assim, não sabemos quantas crianças tinham ali, né? Mas se a gente mexeu, assim, 10%, 15% de tocar a alma de cada um para a música, para a diversidade da música, isso para a gente já sai super alegre, feliz. A música é um meio de expressar os seus sentimentos. Se você está apaixonado, você vai gostar de uma música mais romântica, mais bonita. Tem o mar, A ideia foi começar a trabalhar as fusões. Se fosse tivesse uma palavra para falar do Horizontes 2012, seria fusões. Então, como os estilos musicais começam a se embaralhar e com esses... Com essas mesclas, eles começam a criar outros estilos e outras caras e outros universos sonoros. Assim. Thank you.
Horizontes musicais me traz à cabeça a amplitude da música, a capacidade que a música tem de tocar as pessoas, de fazer com que as pessoas mudem a partir da música, a partir do estímulo musical. Adoro cantar, assim, é uma coisa que não tem igual. Eu quero ser atriz, então, atriz de musical. Então eu vou ter que saber cantar, dançar, atuar. Meu patrãozinho petulante, não quero ser tão importante, pois eu não vou colaborar, mas eu estou falando, feche a matraca. Nossa, minha vida é um Projeto Guri. Minha vida, tipo, graças ao Projeto Guri, eu toco sax, eu toco bem, vai. Eu não toco mal, eu toco até bem. Aquele lugar que você olha, você sempre que chega perto ele está mais longe ainda, né? Então tem um caminho que é constante, ele nunca vai ter fim. A arte tem que estar em movimento, em construção, em expansão, e eu acho que é isso que me vem na cabeça falando de horizonte. A chamada plateia do futuro, né? Então, muitas vezes a gente pode não formar músicos, mas a gente pode formar cidadãos, né, que tenham a música como parte da sua vida. A nossa missão é fazer com que todas as pessoas, independente de sua classe social, tenham acesso à música de qualidade, à música de excelência. Yeah.
segue regando a flor.